Eu sou bióloga e mestre em ecologia pela Universidade Federal Rural de Pernambuco e sou doutora em ciências biológicas pela Universidade Federal da Paraíba. Desde o início da minha graduação, eu me encantei com o mundo fascinante dos insetos e desde então eu venho me dedicando a estudar um grupo que é extremamente interessante, extremamente complexo, que são os cupins. Então eu estou muito feliz em estar aqui hoje, trazendo para vocês um pouco sobre a bioecologia desse grupo. Durante muito tempo, os cupins eles foram considerados uma ordem dentro da classe Insecta, que era a ordem Isoptera. Mas aí, depois de muito debate, depois de vários estudos moleculares, chegou-se a um consenso de que os cupins e as baratas, elas têm uma proximidade muito grande, filogeneticamente falando, o que justifica que os cupins eles passem a ser incluídos dentro da mesma ordem. Então, hoje em dia, os cupins eles são considerados uma infraordem, que é a infraordem Isoptera, e que está incluído dentro da ordem Blatodea, que é a ordem das baratas. O nome Isoptera, ele tem origem do grego, onde isos quer dizer igual e pteron quer dizer asas. E isso porque as formas aladas, que são as formas reprodutoras, elas apresentam quatro asas que são iguais em tamanho, em nervação, em textura. Por isso que elas recebem esse nome, isóptero. Já o termo cupim, ele tem origem no tupi e quer dizer verme que rói madeira. Justamente porque essa talvez seja a característica que a gente normalmente associa aos cupins, o fato deles se alimentarem de madeira. Os cupins eles se distribuem por todas as regiões tropicais e subtropicais do mundo. E entre os paralelos de 52 graus norte e 45 graus sul. E existe uma tendência de que o número de espécies ele aumente conforme a gente se aproxime da linha do Equador. Os cupins eles são muito conhecidos por se alimentarem de madeira, mas a verdade é que eles se alimentam de qualquer material de origem celulósica, e não somente a madeira, mas madeira, papelão, papel, fezes de herbívoros, folhas, plantas vivas, fragmentos de plantas em decomposição. Então, qualquer material de origem celulósica pode servir de fonte alimentar para esses animais. Bom, apesar dos cupins eles se alimentarem de material de origem celulósica, eles ainda não têm as enzimas necessárias para quebrar essa celulose. Então, para que isso ocorra, ele apresenta, né, uma relação de simbiose com outros organismos. Então, existe uma família de cupim, que é a família Termitidae, é a família mais derivada que a gente vai ver, que é a família que tem o maior número de espécies. E eles realizam essa simbiose com bactérias e ou fungos, enquanto as demais famílias, elas realizam essa simbiose com protozoários flagelados. Bom, os cupins, eles são insetos sociais, e eles vivem em colônias, abrigadas em ninhos, que são chamados de cupinzeiros ou de termiteiros. E dependendo da região, podem receber nomes específicos, como por exemplo, murundungs. E existem alguns tipos de ninhos. Existem os ninhos subterrâneos, também chamados de pójos, que são aqueles ninhos que estão abaixo do nível do solo, e que podem ter vários metros de profundidade. Tem cupinzeiro que chega a ter 2 até mais metros de profundidade. A gente tem os cupinzeiros do tipo de montículo, que são também chamados de epígeos. Eles são mais comuns em áreas abertas, então, por exemplo, em área de cerrado, é bem comum de ver. A gente tem os cupinzeiros arborícolas, que são aqueles que são construídos em pontos mais altos, aderidos geralmente a árvores ou galhos. E a gente tem ainda alguns outros tipos,
que são exceções, digamos assim. Então, a gente tem, por exemplo, algumas espécies de cupins que não constroem ninhos. Eles vivem dentro da madeira que eles consomem. E a gente tem ainda espécies inquilinas, que são aquelas que não constroem ninhos, ou até constroem ninhos, mas dependendo de uma estrutura prévia construída por outra espécie. Então, um exemplo seria o gênero Inquilino Termes. Esse gênero, ele normalmente é encontrado dentro dos ninhos de Constrictor Termes Cypergaster, então ele é bem comum em área de Caatinga, em área de Cerrado. Então, é só um exemplo de uma espécie que não constrói ninho, ela vive dentro do ninho de outra espécie. E aqui eu trouxe para vocês verem como seria um ninho por dentro. Tem uma variação de acordo com o tipo de ninho, mas aqui eu trouxe para vocês um exemplo de ninho de montículo e a estrutura dele interna. Então a gente tem que esses ninhos, apesar deles parecerem ter uma camada externa extremamente rígida e fechada, na verdade essa camada ela é muito porosa e ela tem algumas aberturas então nessa camada externa, que permite que o ar ele adentre o cupinzeiro e circule no interior desse cupinzeiro. Então, esse ar ele atinge essa região central aqui, que é mais larga e que a gente chama de chaminé. Aqui existe uma mistura do ar quente que está dentro do cupinzeiro com o ar fresco que está vindo do ambiente. O ar mais frio ele vai descer, enquanto o ar mais quente ele vai subir e deixar o cupinzeiro. Esse ar fresco que entra, que vai trazer oxigênio, mas também vai permitir que o ninho ele não superaqueça. Então, ele vai resfriar essa região central, que geralmente está ao nível do solo, um pouquinho mais abaixo. Essa região central, ela é riquíssima em galerias, e essas galerias, elas podem ser utilizadas tanto uma região delas para armazenamento de ovos e de formas jovens, funcionando como berçário. A gente tem algumas câmaras que são utilizadas para acumular alimento. No caso dos cupins, que são cultivadores de fungos, a gente tem uma outra região que serve para cultivar esses fungos. A gente tem aqui uma abertura mais central, uma câmara, que é onde fica a rainha e o rei, que é chamado de Câmara Real. E aqui embaixo a gente tem uma estrutura que é bem interessante também, que muitas vezes é chamada de porão, e que consiste em placas muito finas e que retém a umidade. E aí, essa umidade, à medida em que ela evapora, ela circula e ajuda a manter a temperatura aqui dentro do cupinzeiro. A gente tem ainda alguns túneis que vão até a superfície do solo e que vão permitir aí que os indivíduos eles saiam e retornem, saiam para procurar alimento e retornem posteriormente. Tá? Então, basicamente, seria essa a estrutura de um murundu ou de um ninho de múltiplo. Bom, como eu falei, os cupins eles são insetos sociais e eles se organizam em castas. Essas castas são grupos de indivíduos que se diferenciam morfológica e fisiologicamente e que vão exercer funções específicas dentro dessa colônia. Então, os indivíduos adultos, eles podem ser divididos em dois grandes grupos. A gente tem o grupo dos reprodutores e a gente tem o grupo dos estéreis. Dentro do grupo dos reprodutores, a gente vai ter uma casta de reprodutores primários e vai ter a casta de reprodutores de substituição ou suplementares. Já dentre os estéreis, a gente vai ter uma casta de operários e a casta de soldados. E agora a gente vai ver um pouquinho mais detalhado cada uma dessas castas. Então, em relação aos reprodutores primários, são aqueles indivíduos alados. Então, geralmente, quando chove, a gente vê aqueles indivíduos voando ali em torno da lâmpada. Aqueles ali são indivíduos reprodutores. Então, eles deixam o pinzeiro para fundar uma nova colônia e eles vêm a se tornar o rei e a rainha. Então, a função deles é essa: é fundar uma nova colônia e garantir a reprodução dentro do cupinzeiro, ou seja, aumentar o tamanho da população dentro daquele cupinzeiro.
E como é que isso ocorre? Bom, aqui no Brasil, a gente não tem as estações do ano bem marcadas, como ocorre nas regiões subtropicais, então a gente não tem esse período de primavera, verão, outono e inverno. Mas a gente tem períodos mais chuvosos. Então aqui o que ocorre é que normalmente após uma chuva, quando o ambiente ele está mais úmido, o substrato ele está mais mole, ocorre um processo que a gente chama de enxamagem ou revoada, que é justamente a saída do ninho dos alados. E aí esses alados, que são reprodutores, eles vão deixar os ninhos, tanto machos quanto fêmeas, eles deixam o ninho. E a partir do momento em que eles tocam o solo, eles vão começar a tritar as asas para destacar essas asas. Existe uma sutura nas asas, que é chamada de sutura basal. É lá que essas asas vão se destacar. A partir de então, se formam casais, e aí a fêmea ela começa a liberar feromônio, e o macho ele começa a andar atrás dela. Então a gente vê os dois caminhando juntos, o macho atrás da fêmea. E esse processo a gente chama de tandem. Pode ocorrer dos cupins formarem os casais ainda durante o voo, mas eles não vão acasalar. Quem acasala durante o voo é formiga, tá? Então os cupins, a partir do momento em que eles formaram o casal, eles começam a caminhar juntos e vão tentar encontrar um local que seja adequado para iniciarem ali uma nova colônia. Então eles vão primeiro fazer um túnel, lá no final eles vão escavar uma aberturazinha, uma câmara, que será a câmara real posteriormente. E a partir dali, sim, é que vai ocorrer o acasalamento. Eles vão começar a reproduzir, vão começar a produzir ovos. E aí se alimentam desses primeiros ovos para poder ter energia. E assim vai. E aí a colônia começa a crescer e começa a se desenvolver. Bom, os cupins eles têm uma capacidade impressionante de reprodução. Então, tem espécies de cupim que a rainha chega a apresentar 15 centímetros de comprimento e que chega a colocar 30 mil ovos por dia. Então, aqui a gente tem uma foto dessa espécie, é uma espécie africana do gênero Bellicosteles. Então, a gente tem aqui a rainha, a gente tem aqui o rei e a gente tem aqui alguns operários. Então, é notável que a rainha, ela é muito maior do que as outras castas. E aí o que acontece? Para acomodar essa grande quantidade de ovos, a rainha ela passa por um processo que a gente chama de fisiogastria ou fisogastria, que nada mais é do que a hipertrofia dos ovários. Então esses ovários eles vão hipertrofiando para poder acomodar essa grande quantidade de ovos. Então o que a gente está vendo aqui, ó, é a cabeça, o tórax e tudo isso é o abdômen dessa rainha. Então a gente tem aqui os tergítios, que são essas plaquinhas que se unem para formar o exoesqueleto, e a gente tem essa parte mais clarinha, mais cremezinha aqui, uma membrana, que é justamente a membrana que tem entre esses tergítios, entre essas plaquinhas, e a gente pode perceber a diferença. Realmente a diferença é muito grande, né, para o tamanho da rainha em relação aos operários, tá? E aí uma coisa interessante, a gente pode ver aqui que tem alguns operários que ficam bem próximos aqui a ela. Então, esses operários, eles começam a estimular a rainha com as mandíbulas para estimular essa produção de ovos. E aqui atrás eu vou ter alguns indivíduos, já que à medida que ela vai colocando os ovos, eles vão retirando esses ovos e levando para uma região específica ali do cupinzeiro, onde eles serão cuidados. Em relação aos reprodutores de substituição, vão existir dois tipos. A gente tem os reprodutores braquípteros e os reprodutores ergatóides. Os reprodutores braquípteros, o nome ele já está dizendo. Braqui quer dizer reduzido e pteron quer dizer asa, ou seja, asas reduzidas. Então, se a gente observar aqui, esses indivíduos ele tem as asas reduzidas e essas asas nunca chegam a se desenvolver, porque eles nunca vão sair do ninho. E isso porque os reprodutores de substituição, ele tem a função de substituir o rei ou a rainha quando necessário, ou de suplementar a produção de ovos, caso o rei ou a rainha, por exemplo, fique doente ou reduza muito
essa produção. Então, esses indivíduos, eles são bem esbranquiçados e ele tem essas asinhas reduzidas porque eles nunca vão sair do ninho. Já os ergatoides, eles são também reprodutores de substituição, vão ter as mesmas funções dos braquípteros, mas eles não vão apresentar nenhuma asa. E isso porque eles se originam de operários. Então, pode acontecer em algum momento de ter uma falta de reprodutores ali dentro do ninho e algum desses operários passar a desempenhar a função de reprodutores de substituição. Isso porque os operários eles vão ter o sexo masculino e feminino, mas esse sexo ele não é funcional, os órgãos eles não são funcionais. Mas, nesse caso, ele passa a se desenvolver e ele passa a ser utilizado funcionalmente. Em relação aos operários, essa é a caixa com o maior número de funções ali dentro da colônia. Então, os operários, eles são responsáveis pelo cuidado com os ovos e com as formas jovens. Eles são responsáveis por buscar alimento, por alimentar as demais castas. É eles que têm a função de fazer o reparo e a construção dos ninhos, de limpar as galerias, de fazer a manutenção dentro do cupinzeiro. Então, tudo isso é função de operário. Bom, como eu falei, os operários eles são responsáveis por alimentar as demais castas e existe um processo que a gente chama de trofalaxia. A trofalaxia ela é a troca de material entre os indivíduos e aí pode ser de dois tipos. Pode ser a trofalaxia estomodica ou a trofalaxia proctodica. A trofalaxia estomodica nada mais é do que a alimentação, de fato, das demais castas. Então, o operário ele regurgita o alimento na boca das outras castas. Já a trofalaxia proctodeica, ela se dá pelo contato boca-ânus. O que é que acontece? Lembra que lá no começo eu falei que os cupins, apesar de se alimentarem de material de origem celulósica, eles não têm a capacidade de quebrar a celulose, eles precisam realizar simbiose com outros organismos. Então, essa trofalaxia proctodeica serve para isso. Os cupins, os operários lá, eles vão liberar um líquido vindo do proctodeu, ali do intestino. E esse líquido, que não são as fezes, ele contém uma quantidade de micro-organismos. Então, é o primeiro contato que aquele indivíduo vai ter com esses protozoários, ou bactérias, ou fungos, ou seja, esses organismos que ele vai precisar para poder quebrar a celulose, tá? Então, isso se dá através desse comportamento de trofalaxia proctodeica. Ou seja, o indivíduo ele libera ali uma secreção contendo esses micro-organismos e o outro indivíduo ele vai lá e come essa secreção, ou utiliza essa secreção, e aí vai ser o contato que ele vai ter com esses micro-organismos. Já em relação à caixa de soldadas, eles são responsáveis pela defesa da colônia. E aí essa defesa, ela pode ocorrer tanto através de uma defesa mecânica quanto de uma defesa química. Então, a defesa mecânica, ela ocorre através da utilização de mandíbulas. Então, as mandíbulas, elas são bem desenvolvidas, esclerotizadas, são mandíbulas fortes e que vão ser utilizadas aí para defesa da colônia como um todo. Mas a gente tem alguns indivíduos que não vão apresentar as mandíbulas bem desenvolvidas, mas eles vão apresentar na cabeça uma glândula que ocupa a cabeça quase toda e que é chamada de glândula frontal. Essa glândula, ela produz uma secreção que tem a função de defesa e que é liberada através de uma projeção da cápsula cefálica, que é chamada de tubo frontal ou naso. E recebe esse nome porque lembra realmente um narizinho, uma pontinha. Então, aqui, ó, eu acho que dá pra gente perceber essa estrutura assim que eu tô falando. Então, ele vai liberar através daqui como se fosse uma seringa mesmo. E existem ainda algumas espécies que têm a capacidade de combinar os tipos de defesa. Então, a gente tem espécies que têm a capacidade de combinar a defesa mecânica e a defesa química. Ou seja, que têm as mandíbulas bem desenvolvidas, mas que também tem essa glândula e também tem esse naso que vai permitir
a saída dessa secreção. Então, é uma combinação de defesas. Em relação ao desenvolvimento, os cupins, eles se desenvolvem por hemimetabolia, ou seja, o desenvolvimento incompleto, ou seja, aquele desenvolvimento que não apresenta a fase de pupa, como a gente vê, por exemplo, em borboletas. Então, a gente tem aqui que dos ovos eclodem as formas jovens, que são chamadas de ninfas. Essas formas jovens, elas já apresentam características semelhantes aos indivíduos adultos, mas são menores, o corpo geralmente bem esbranquiçado. E aí, essas formas jovens, elas vão passar por alguns instares, ou seja, vão trocar o exoesqueleto algumas vezes para permitir que ela cresça. E no último insta é que vai haver a diferenciação em operários, soldados ou reprodutores. No caso dos reprodutores, eles posteriormente vão deixar os ninhos, vão perder as asas, vão formar casais e vão passar a constituir o casal real, que então vai dar início novamente ao ciclo. Bom, em relação à classificação, existem aproximadamente 3.200 espécies de cupins no mundo. No Brasil, são cerca de 354 espécies, mas esse número ele muda com muita frequência, porque todo dia são descobertas espécies novas. E esse total de espécies que eu falei que existe no mundo estão distribuídas em 7 famílias. Aqui no Brasil ocorrem 4. E aí eu trouxe para vocês conhecerem um pouco de cada família. Então, a primeira delas é a família Calotermitidae, que são os cupins de madeira seca. Então, eu acho que todo mundo já deve ter tido essa experiência infeliz de ver em casa, às vezes, um pozinho caindo ali de um móvel ou de uma porta. Esse pozinho que está caindo, na verdade, são as pelotas fecais, e significa dizer que ali dentro daquele móvel ou daquela porta tem uma colônia de cupim vivendo ali e se alimentando daquela madeira. Então eles recebem esse nome, cupins de madeira seca, porque é justamente a família que eu trouxe lá no início, que não constrói ninho, mas que vivem dentro da madeira que eles se alimentam. Eles têm como característica esse corpo bastante esbranquiçado, uma cabeça bastante esclerotizada, bastante rígida, que muitas vezes é utilizada inclusive para defesa. Então, às vezes, eles fazem alguns orifícios na madeira. E aí, se algum inimigo tenta entrar, ele pode usar a cabeça para poder vedar esse buraco e proteger a colônia. E aí, o que acontece? Eles vão ali se alimentando da madeira e chega um momento em que as galerias elas estão muito cheias, muito abarrotadas de pelotas fecais. Então ele vai e abre um orifíciozinho e libera toda essas pelotas fecais para o meio. E por isso que a gente vê às vezes caindo aquele pozinho, tá? E uma característica interessante também, eles não apresentam uma casta de operários. Eles têm o que a gente chama de pseudo-operários, que são, na verdade, formas jovens de último insta e que vão ali desempenhar as funções que seriam dos operários. A gente tem a família Rhinotermitidae, que são os cupins subterrâneos. São aquelas espécies de cupins que não constroem ninhos acima da superfície do solo, são aqueles ninhos subterrâneos. Eles apresentam como característica esse corpo também mais opaco. A gente tem o pronoto aqui plano, e muitas espécies são consideradas pragas, principalmente agrícolas, porque elas atacam plantas vivas, mas eles também se alimentam de plantas mortas. A gente tem a família Serritermitidae. Essa família tem apenas dois representantes, que são a espécie Glossothermes oculatus, que é uma espécie que ocorre ali na região amazônica, e a espécie Serritermes serrífera. Uma coisa interessante sobre o Serritermes serrífera é que ele é uma espécie endêmica do Brasil. Ele é inquilino, geralmente encontrada dentro dos ninhos de cormitérmios. E uma coisa interessante, esse cupim ele apresenta na cabeça dele a glândula para defesa, uma glândulazinha para defesa,
mas ele não apresenta a saída dessa glândula. Então, quando ele vai se defender, ele termina por explodir a cabeça para poder liberar essa secreção e poder defender a colônia. A última família é a família Termitidae. Ela é a maior de todas as famílias. Ela tem cerca de 3 quartos de todas as espécies conhecidas. Então, não é de admirar que ela apresenta uma variação muito grande em relação aos tipos de ninhos, a hábito alimentar. E aqui no Brasil ocorrem 4 subfamílias. Então, a gente tem a subfamília Nasutitermitini, que são aqueles indivíduos que apresentam o naso. Eles apresentam as mandíbulas vestigiais, então eles têm aquela estruturazinha que eu falei, eles têm a cabeça quase toda ocupada pela glândula frontal, e aí o conteúdo dessa glândula é liberado através dessa estrutura, que é utilizada para defesa. A gente tem a subfamília Sintermitine, que são aqueles indivíduos que combinam a defesa mecânica e a defesa química. Então a gente consegue visualizar aqui bem direitinho, a gente tem aqui a mandíbula bem desenvolvida. E a gente tem aqui o tubo frontal, o naso, também bem desenvolvido. A gente tem a subfamília Termitini, que são aqueles que apresentam a defesa somente mecânica, o corpo transparente, o conteúdo geralmente escuro. E a gente tem por fim a subfamília Apicotermitini. E aí tem uma coisa muito interessante sobre essa subfamília. Essa subfamília, ela não apresenta casca de soldados. Então, a função de defesa, ela também é exercida pelos operários. São cupins subterrâneos, via de regra são cupins subterrâneos, alguns constroem ninhos, mas via de regra, eles são subterrâneos, então é uma característica também muito interessante. Em relação à importância ecológica, os cupins eles são extremamente importantes, né? Apesar de eles serem muito mais conhecidos como pragas, seja em área urbana, seja em área agrícola, eles têm uma importância ecológica imensa. Eles vão atuar como consumidores primários e decompositores. As atividades que eles exercem no solo vão favorecer várias características, então através da construção de ninhos e de túneis, de galerias, eles conseguem promover uma maior infiltração da água no solo, ele facilita a penetração das raízes vegetais, eles trocam as partículas entre os diferentes perfis do solo, então eles acabam tendo uma importância tão grande que passam a ser chamados de engenheiros do ecossistema. Justamente porque eles têm essa capacidade de alterar algumas características do ambiente e porque eles têm essa importância tão grande para o ambiente. Eles têm uma quantidade de biomassa muito grande, então eles são extremamente importantes dentro da cadeia trófica, eles servem de alimento para muitos dos outros animais, então formigas, mamíferos, répteis, aves, todos eles se alimentam de cupins. Os ninhos eles também são extremamente importantes para outros indivíduos. A gente tem um termo que a gente usa chama termitófilos, que são aquelas espécies que precisam do cupim, ao menos em alguma fase da sua vida. Um exemplo talvez mais comum seja o dos besouros estafilinídeos, que são os potóis. A gente tem ainda os termitariófilos, que são aqueles indivíduos que não têm essa relação obrigatória com os cupins, mas eles utilizam o ninho para abrigo. E aí a gente tem aqui um exemplo, né? Um pequeno roedor, a gente tem aqui répteis, a gente tem aves também que podem fazer isso, utilizar o ninho para poder se abrigar. Então, em áreas, por exemplo, do Cerrado, que a gente tem a queima, né, que ocorre de maneira constante e natural. Os ninhos eles são um abrigo importante durante esse período, tanto para mamíferos, quanto para répteis, quanto para aranhas, quanto para aves.
E os cupins, eles são considerados bioindicadores de qualidade ambiental. E isso porque eles têm algumas características que permitem isso. Então, eles têm uma ampla distribuição geográfica, como a gente viu lá no início. Eles são extremamente abundantes no ambiente. Então, só para a gente ter uma noção, a biomassa de cupim, ela se assemelha à biomassa de humanas. Então, assim, a gente tem uma quantidade imensa desses insetos no ambiente. Eles têm um papel funcional, então a gente já viu que eles têm uma importância muito grande, seja atuando nas propriedades do solo, seja na cadeia trófica. Eles contribuem para a fixação, para a ciclagem de nutrientes, principalmente do carbono e do nitrogênio. Os protozoários, com quem eles fazem simbiose, ajudam aí na fixação de nitrogênio também. Eles têm a facilidade de amostragem, então eles são facilmente amostrados. Tem um curto tempo de respostas a perturbações e eles têm uma taxonomia tratável, então a gente consegue identificar. Não é um grupo extremamente complexo no quesito de identificação, então a gente consegue trabalhar isso. Mas, apesar de tudo isso, os cupins, eles de fato são muito mais conhecidos pela importância deles como praga, seja como praga urbana, ou seja, como praga agrícola ou florestal. Então, em áreas urbanas, o que a gente tem é que a expansão urbana ela acabou degradando muitos ambientes naturais. E aí o que ocorre é que algumas espécies elas conseguem se adaptar e se manter ali naquele ambiente, mas a maioria das espécies não. Então, diminui a competição interespecífica, fazendo com que algumas espécies elas se sobressaiam, elas cresçam e passem a causar problemas realmente, porque elas vão acabar se escondendo ali naquele ambiente. Então, você tem área urbana, os cupins eles se alimentam de, podem destruir os móveis, madeiramento de telhado, assoalho. Então, uma série de estrutura de papéis. Então, tem um professor mesmo aqui da universidade que já teve esse problema, então ele tinha uma coleção muito grande de livros, ele tinha uma biblioteca com livros raros e importantes, e aí ele perdeu uma boa parte disso por conta de infestação por cupins. Então, isso pode acontecer. A gente tem um exemplo aqui, ó, o cupim, ele dentro de um colmo de cana-de-açúcar. Então, os cupins, eles são considerados uma praga importante também para a cultura de cana-de-açúcar, assim como para outras culturas. Café, banana, enfim. Eles também são considerados um problema em relação a florestas cultivadas. Eles podem fazer isso aqui, ó. Eles podem ir por baixo e se alimenta do cerne da planta, e aí as plantas ficam loucas. A gente consegue perceber isso também em relação à arborização urbana. Então, é comum, depois de uma chuva, depois de uma ventania muito forte, algumas árvores elas tombam. E aí, quando a gente vai perceber no centro dela tá oco, muitas vezes esse oco é causado por cupins. E aí acaba abrindo a porta de entrada para fungos, e aí facilita a infestação por fungos e causa aqui esse oco. Bom, tem muita gente que ainda confunde cupins e formiga, porque eles têm alguns hábitos que são parecidos. Principalmente em relação aos reprodutores. Então, tanto cupins quanto formigas eles revoam. Então, muita gente acaba confundindo. Então, eu achei que seria interessante trazer aqui para vocês um esqueminha mostrando a diferença entre cupins e formigas aladas. Então, ó, a primeira característica que a gente consegue visualizar assim ao olho nu é as asas. Os cupins, lembra quando eu falei lá no início? Os cupins eles têm as quatro asas iguais. Em tamanho, textura, inervação. Já as formigas não. O primeiro par de asas ele é diferente do segundo par de asas. Outra característica que a gente consegue observar é o tipo de antena. O cupim ele apresenta uma antena do tipo moniliforme, ou seja, os artículos que compõem aquela antena eles são bem redondinhos, lembram as pontas de um colar. Já o da formiga elas apresentam uma antena geniculada. Geniculada remete a joelho, ou seja, a antena ela tem essa dobra aqui, ó. Então, é uma diferença também entre os dois.
Mas talvez a principal diferença de todas seja isso aqui, ó. As formigas, elas apresentam uma constricção no final do tórax, entre o tórax e o abdômen, enquanto o cupim não. O tórax, ele tem mais ou menos a mesma largura ali do abdômen. Então a gente até brinca que a formiga é um cupim de cintura. Então, você viu a cinturinha, você sabe que é uma formiga. Você não percebeu isso, é um cupim. Tá? Então, é só uma maneira da gente visualizar isso facilmente. Então, quando você vê ali um aladozinho voando em torno da luz, depois de uma chuva, pega lá, dá uma olhadinha, não é um cupim, é uma formiga. Bom, gente, é isso que eu tinha para passar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse é o meu contato, tá? Quem tiver alguma dúvida, quem precisar entrar em contato, pode ficar à vontade, tá bom? Eu agradeço imensamente o convite e a comissão organizadora do 4º Congresso Nacional de Entomologia Online, e agradeço a vocês também a presença e a participação, viu? Obrigada, gente.